transparência para Criciúma. Mais informação para você. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Gostaria, em nome da Natália e da Gisele, de agradecer a todos os presentes e também aos que nos acompanham via TV Cidadã. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Havendo o quórum regimentado sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Provérbios 29, no versículo 2. Quando se multiplica um justo, o povo se alegra. Quando, porém, dominam os perversos, o povo suspira. Solicito para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 29 de 8 de 2016. Expediente. Projeto de Lei Complementar PLC-PE/2016. De autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de Lei Complementar PLC-PE-17-2016, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de Lei Complementar PLC-PE-18-2016, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de Lei Complementar PLC-PE-19-2016, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de Lei PE-40-2016, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de Lei PL-60-2016, de autoria do vereador Ézio Jeves Manuel. Projeto de Lei PL-61-2016, de autoria do vereador Ézio Jeves Manuel. Projeto de Lei PL-62-2016, de autoria do vereador Ézio Jeves Manuel. Projeto de Lei PL-63, de autoria do... 2016, de autoria do vereador Ézio Jeves Manuel. Projeto de Lei PL-64/2016, de autoria do vereador Ézio Jeves Manuel. Moção número 19/2016, de autoria do vereador Ricardo Fabes. Requerimento 199/2016, de autoria de diversos vereadores. Requerimentos números 200, 201 e 202/2016, de autoria do vereador Salésio Lima. Indicações números 322/2016, de autoria do vereador Daniel Freitas. Criciúma, 29 de agosto de 2016. Excelentíssimo senhor presidente, cumprimentando cordialmente, dirijo-me a vossa excelência para informar que o vereador Antônio Manuel não se fará presente na sessão dessa noite, conforme o artigo 84, segundo na linha D, pois o mesmo encontra-se em outro compromisso agendado anteriormente. Na oportunidade, renovo meus protestos de considerações e distinto apreço. Atenciosamente, Fernanda Valvassoura, assessora parlamentar. Terminado o expediente, passamos ao horário político. Escrito pela ordem, vereador José Carlos Melo, pela ordem, vereador Antônio Manuel, vereador João Batista Belloli, vereador Paulo Ferrarese, vereador Vanderlei Zilli, vereadora Camila do Nascimento, vereador Salésio Lima, vereadora Tatiane Teixeira, vereador Daniel Freitas, vereador Giovanni Zappellini, vereador Itamar da Silva, vereador Ézio Jeves Manuel, vereador Júlio César Colombo, vereador Dailton Fuser, vereador Edson Aurélio, vereador Moacir Gajori, vereador Ricardo Fabes. Não havendo o horário político, eu solicito ao... Passamos para o grande expediente, solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Sessão do dia 29 de 8 de 2016. Resumo das proposições do grande expediente. Requerimento 199/2016, de autoria de diversos vereadores. Assunto: envio do expediente ao governador do estado de Santa Catarina em observância ao disposto no artigo 71, inciso 12 da Constituição Estadual, para que informe essa Casa Legislativa, no prazo regimental, se existe prazo definido para a convocação dos aprovados excedentes do edital de número 14, que disponibiliza 960 candidatos masculinos e 93 candidatos femininos, totalizando 1.053 candidatos. O requerimento está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade.
Indicação 322/2016, da autoria do vereador Daniel Freitas. Assunto: pedido de instalação de duas lombadas e duas placas de sinalização na rua Imbituba, proximidades do número 67, localizado no bairro Brasília. Requerimento 200/2016, de autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que informe, que seja informado a esta Casa Legislativa qual o valor destinado pelo município para a Defesa Civil Municipal e se existe convênio para auxiliar a sua manutenção. O requerimento está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 201/2016, da autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: pedido de informação ao presidente da Autarquia de Segurança, Trânsito e Transporte de Criciúma, STC, acerca da existência de estudos ou algum planejamento no sentido de melhorias da sinalização de trânsito ou a colocação de uma faixa de pedestre elevada de frente à Academia Super Skate, localizada na Avenida Universitário, bairro San Defende. O requerimento está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 202/2016, da autoria do vereador Salésio Lima. Pedido de informação ao presidente da Autarquia de Segurança, Trânsito e Transporte de Criciúma, STC, acerca da existência de planejamento ou realização de estudos no sentido de melhorias na sinalização de trânsito na rua Venceslau Brás, travessa com a rua Santarém, bairro Operária Nova. O requerimento está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Terminado o expediente, vamos passar para a ordem do dia. Solicito aos vereadores para que façam novamente a confirmação do quórum. Tem muita discussão e votação, tá. A moção, daí começa. Eu leio toda daí. Em única discussão e votação, moção número 19 de 2016. Excelentíssimo senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores. Requer-se a mesa o envio de expediente à senhora Maria Dalfarra Naspolini da presente moção de aplauso conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio dos seus vereadores, vem a público aplaudir a senhora Maria Dalfarra Naspolini, natural de Siderópolis. É graduada em Ciências Biológicas e especialista em Ensino de Ciência pela FUCRE, Fundação Educacional de Criciúma, que deu origem à UNESC. E já atuou nos ensinos fundamentais, médio e superior, sendo inclusive professora de cursos da UNESC entre 1977 e 2011. Maria Dalfarra Naspolini foi ainda secretária de Educação de Criciúma, em 1985 a 1986, vice-prefeita de Criciúma, 1997 a 2001, e vereadora do município de 1992 a 1996. Atualmente é membro titular vitalício da Academia Criciumense de Letras. Antes ao exposto do ouvido plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique constado na ata desta sessão legislativa moção de aplausos à senhora Maria Dalfarra Naspolini pelo diploma de mérito educacional. Sala das sessões, em 23 de agosto de 2016, vereador Ricardo Fabres, e assinado por diversos vereadores. A moção está em discussão. Com a palavra, o autor, vereador Ricardo Fabres. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite, presidente, mesa, vereadora Camila, vereadores. A Câmara de Vereadores tem, nessa legislatura, feito homenagens para criciumenses e também criciumenses de coração que têm algum destaque ou, de alguma forma, prestaram algum serviço. Independente da formação educacional, se tem ensino superior ou não tem, e a gente tem feito aqui homenagens justas, independente de quem seja. Independente de quem seja. E essa ideia da moção de aplauso à professora Maria Dalfarra veio pelo título que ela ganhou de Diploma Mérito Educacional
do Conselho Estadual de Educação, que foi uma sugestão do reitor Gildo Volpato da Unesc. Nós não poderíamos deixar passar adiante essa homenagem a Maria da Alfarra sem que nós da Campo dessemos também reconhecer, embora já tenha o título de cidadão honorário, o título de benemérito, mas a moção de aplauso vem justamente de uma forma pontual homenagear, podemos dizer assim, uma das políticas, mulheres políticas, professoras, uma das lideranças envolvidas com a educação de Criciúma e que prestou grande serviço e presta grande serviço a Criciúma. A Maria da Alfarra é formada em ciências biológicas, em especialização em educação, foi secretária municipal de educação, professora da Unesc, ocupou cargo estratégico dentro da Unesc, saiu por uma opção pessoal dela, foi vereadora nessa casa. Lembro, enquanto jornalista, a luta dela pelo banco de óleos e por uma outra, outros posicionamentos, e também ela foi vice-prefeita. Em nenhum momento, em nenhum ponto da história da Maria da Alfarra, eu não vi em nenhum momento qualquer questionamento ao seu trabalho, à forma ética, à forma moral. Muito ao contrário. Ela sempre teve um posicionamento muito firme daquilo que ela pensava, daquilo que ela pensa, e um posicionamento muito firme, um posicionamento político. Uma pena que ela decidiu sair da política muito cedo. Ela tinha uma caminhada maravilhosa se ela pudesse continuar. Desistiu. Achou melhor ficar em casa, a gente sabe ter as razões, em função de questões de saúde, também da família, mas foi uma pena porque Criciúma perdeu uma grande liderança política, que é séria, tem um posicionamento moral correto, foi para dentro da Unesc, lutou por Criciúma, pela Unesc, pelo crescimento da Unesc, e não poderia ser diferente nós aqui na casa fazer uma homenagem à Maria da Alfarra. Por isso eu quero pedir aos senhores vereadores para que a gente pudesse aprovar essa moção de aplauso. Ela não está aqui presente e eu a comuniquei hoje à tarde para a Maria da Alfarra, liguei para ela que ela seria homenageada com moção de aplauso da Câmara de Vereadores, porque imagino que seja por unanimidade. Ela agradeceu muito e eu falei para ela que no momento oportuno presente, nós fazendo o diploma e também um quadro, a gente pudesse a Câmara entregar para ela em outra oportunidade, numa sessão aqui mesmo, que ela vem aqui, ou num outro ato que pode ser fora da Câmara de Vereadores, vou conversar com ela para que ela possa aí sim receber a homenagem. Eu acho que pessoas como a Maria da Alfarra não podem passar em branco em muitas situações. Ela ajuda muito Criciúma, ela pensa Criciúma, ela tem, vereador Salésio Lima, uma contribuição muito junto na Catedral São José também, a participação dela, voluntária. Então ela tem toda uma formação, toda uma passagem na vida dela que justifica sim a moção de aplauso. Muito obrigado. A moção continua em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, a moção está em votação. A moção foi aprovada por unanimidade. Ordem do dia. Tem projeto? Assim, ordem do dia da próxima sessão, PE 31 de 2016 e PL 53 de 2016. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, que ocorre amanhã, em horário regimental. Uma boa noite a todos. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você. Thank you.
Tá difícil de apear, tá difícil de descer, tá, né, cavalo.